Histórias Não Contadas. Episódio Eu Queria Ver os Elfos. A lenha crepitava na lareira da sala de estar da toca de Bilbo. Era uma bela noite de primavera, e ele tinha acabado de contar um pouco de sua aventura em Erebor a Frodo, Sam e aos hóspedes que vieram de Buckenburgo e Tuckenburgo passar alguns dias em Bolsão, Meriadoc Brandebuck e Peregrin Tuck. Todos estavam sentados confortavelmente em poltronas, enquanto Bilbo contava da viagem de volta, depois da Batalha dos Cinco Exércitos, onde ele seguia com Gandalf, Beorn e o rei Thranduil, parando às margens da Floresta de Trevamata. Os quatro mal piscavam os olhos durante o monólogo, e Bilbo se empolgava diante da plateia devotada, falando da emocionante despedida com o rei da floresta antes de seguir em viagem. Bem, e foi assim que me despedi em paz do rei Thranduil, às margens de Trevamata, e segui caminho com Gandalf e Beorn rumo ao oeste. Mas isso é uma história para outro dia, meus hobbits. Já está ficando tarde e preciso acordar cedo amanhã. Bilbo terminou erguendo-se da poltrona perto da janela, enquanto era observado por quatro olhares frustrados de hobbits. Queria saber mais sobre Beorn, exclamou Pippin. E sobre a comida dele, completou Merry. É realmente tão boa quanto as delícias que temos em nossa terra? Não sei se posso dizer que é melhor, jovem Meriadoc, disse Bilbo pensativo. Mas poderia dizer que é uma disputa acirrada, terminou com uma risada. E podem parar de me enrolar vocês dois. Conheço muito bem esse joguinho de perguntas. Tentou parecer sério, mas seu sorriso lhe traiu. Merry e Pippin sorriram como que sendo descobertos numa travessura. Bilbo continuou. Gostaria de ficar mais, mas realmente preciso ir me deitar. Deixo com vocês meu cordial boa noite, meus jovens hobbits. Outro dia continuamos nossa jornada de volta à Bolsão. Assim, ele acendeu uma vela com um caniço da lareira, colocando-a num recipiente de vidro, e foi pelo corredor rumo ao seu quarto. Os cinco hobbits tinham feito, todos juntos, um belo e farto jantar. Lavaram a louça com cantorias e com uma boa batalha de água ensaboada. E agora, mesmo depois de mais de uma hora de história, os quatro jovens hobbits ainda se sentiam despertos e sem sono. Frodo sugeriu deitarem na grama do jardim e olharem as estrelas, ideia que foi aceita por unanimidade e com empolgação. As noites de primavera em Bolsão eram um espetáculo à parte. Hoje, além do céu pontilhado de estrelas, havia o aroma delicioso das flores e frutas que enchia o ar. Os hobbits, deitados no gramado do jardim em frente à toca em Bolsão, sentiam deliciados a grama fofa, plantada por Mestre Hamfast com a ajuda de Sam. O zumbido calmo dos insetos era relaxante. Para onde mesmo Bilbo disse que iria amanhã cedo? Perguntou Pippin. Caminhar por aí, foram as palavras dele, respondeu Merry. Caminhar, sei. Ninguém nunca sabe realmente para onde ele vai, disse Pippin. Você sabe, Frodo? Não fico perguntando ou bisbilhotando. Se ele quiser me contar algo, eu ouvirei. Se não, está tudo bem também, respondeu Frodo, tentando parecer desinteressado, pois sabia onde Bilbo ia, mas não poderia contar isso aos amigos. Para um Tuque, você tem pouca curiosidade, Frodo, disse Pippin.
Eu já o teria enchido de perguntas até ele se atrapalhar e acabar soltando alguma pista. Eu seguiria. Bem mais simples, disse Mary. Tinha me esquecido desse lado tuque e buque da família e de como ele é forte em alguns primos meus, disse Frodo rindo e fazendo os outros rirem também. Aposto que ele vai ver os elfos, disse Sam, que não falava desde que Bilbo começara a contar a história na sala, tão encantado que estava em ouvir sobre os elfos da floresta. Sam, você é um rapaz de poucas e sábias palavras, disse Mary sentando-se. É óbvio que ele vai encontrar os elfos em algum lugar escondido no condado. O velho Bilbo não tem nada de bobo. Bem esperto, disse Pippin sentando-se também. Quem desconfiaria de uma caminhada pelo condado? Tenho inveja do senhor Bilbo, disse Sam pesaroso. Bem que eu gostaria de ver os elfos também. E nós podemos, disse Pippin de repente. Dessa vez, Frodo e Sam também se sentaram e olharam para Pippin, junto com Merry. Podemos usar a sugestão de Merry e seguir Bilbo, disse Pippin como se isso fosse uma ótima ideia. Você está falando sério, Pippin, retorquiu Frodo. Acha mesmo que Bilbo não perceberia quatro hobbits barulhentos como nós atrás dele? Merry poderia ir à frente e deixar pistas para seguirmos de mais longe. Assim, teríamos poucas chances de perdê-lo. E Bilbo estará tranquilo, jamais pensará em alguém o seguindo. O que acham, meus caros? Concluiu Pippin ansioso. Frodo pensava em como demover Pippin dessa ideia, que claramente era muito ruim, pois ele teria que contar a Bilbo da empreitada dos amigos, e Bilbo despistá-los ia com facilidade. Seria uma viagem inútil no final das contas. Ah, seria maravilhoso ver os elfos, disse Sam num sussurro sonhador. O coração de Frodo amoleceu, pois viu o quanto Sam queria fazer essa jornada atrás dos elfos, e ele não poderia tirar isso dele e dos primos. No final, eles fariam uma bela e revigorante caminhada, e de igual forma, não havia nada de muito interessante para fazer no outro dia. Frodo cedeu e concordou com a empreitada, deixando os três hobbits muito animados e felizes, mas contaria esses planos para Bilbo, assim que Pippin e Merry dormissem. Sam voltou para sua toca na Rua do Bolsinho como quem sonha acordado. Ele não podia acreditar que teria a chance de ver um elfo de verdade. Sam já estava pronto quando os galos começaram a cantar na Vila dos Hobbits. Tinha dormido pouco e mal, de tanta ansiedade. Informou o feitor de sua caminhada com Mestre Frodo e seus primos na noite anterior, omitindo os detalhes mais importantes, é claro. Fechou com cuidado a porta redonda amarela de sua toca e saiu em disparada para a encruzilhada, depois da ponte do Água, que tinha sido o ponto de encontro marcado. Merry sairia logo atrás de Bilbo, deixando as pistas para os retardatários. Para sua decepção, teve que esperar mais 20 minutos até que viu Frodo e Pippin descendo a Rua do Bolsão, enquanto o sol despontava timidamente no leste. Tomaram o rumo oeste, seguindo pela estrada que cortava Beirágua, Vila dos Hobbits, e seguia milhas e milhas até Toca Miúda, perto de Brejo Juncoso. Mas não andaram muito tempo pela estrada, que naquela altura era uma alameda cercada por frondosas árvores. Logo viram o primeiro sinal que Merry havia deixado, um pedaço de galho fincado ao lado da alameda entre duas árvores. Então, abandonaram a estrada e cortaram os campos no sentido sul, seguindo pelas sebes que separavam as terras cultivadas. Sentiam-se aventureiros. Frodo, como mais velho e mais experiente, seguia na frente. Sam vinha logo atrás e, por fim, Pippin, que ainda tinha o corpo franzino da tenra idade de 10 anos. Andava distraído, mais atrasado que os outros.
Podíamos descansar um pouco, não acham? Perguntou Pippin alcançando-os. Pelos meus cálculos, já está quase na hora do segundo café da manhã. Vamos ter que deixar o segundo café da manhã, Pippin, disse Frodo sem parar de andar. Ou não vamos conseguir alcançar Mel e Bilbo. E nem pense em reclamar. Não se esqueça de que essa ideia de seguir Bilbo foi sua. Frodo se antecipou em dizer, ouvindo o começo de um resmungo de Pippin, que a essa altura, com certeza, já estava arrependido da ideia que teve. Sam se esforçava, mesmo com a barriga pedindo o segundo café da manhã. Ver os elfos! Ele repetia para si mesmo com determinação. Ver os elfos! Atravessaram a grande estrada do leste. Agora estavam na terra dos Tuques. Fizeram uma curva para o sudoeste e seguiram para a terra das Colinas Verdes. Havia muitas florestas por lá, sendo um lugar perfeito para se encontrar elfos, pensaram Sam e Pippin. Suas desconfianças ganharam novas evidências após mais um galho em forma de seta de Merry confirmar o destino de uma floresta de pinheiros, no alto de uma das colinas. Ansiosos, eles apertaram o passo. Frodo seguiu, tentando parecer ansioso também. Já havia passado um bom tempo depois do meio do dia quando eles se sentaram perto do topo, à sombra de um carvalho para um lanche merecido e angustiantemente desejado. Depois de razoavelmente saciados para hobbits, eles olharam por um tempo a vastidão do condado. Podia-se ver a colina de Bolsão pequena ao longe, com a vila dos hobbits logo abaixo. O lago de Beirágua parecia um pequeno espelho redondo e brilhante. Na grande estrada do leste, que eles haviam atravessado algumas horas atrás, uma carroça cheia de feno seguia lentamente, enquanto alguns hobbits capinavam suas terras cultivadas. Frodo foi o primeiro a sair do estado de contemplação e digestão, se levantando e pegando a bolsa de suprimentos e utensílios. Cada um tinha trazido uma. Pippin, como era o menor, levou apenas uma pequena sacola. Sam sofreu um pouco para se levantar, mas como um soldado corajoso e leal, pegou a sacola maior e seguiu Frodo. Pippin, por fim, também se levantou e seguiu os demais, reclamando dos seus pés doloridos e de que a bolsa parecia mais pesada que o Fredegar. Frodo e Sam continuaram subindo a colina sem lhe dar atenção. O sol já estava descendo quando eles alcançaram a floresta, e eles já estavam andando algum tempo entre os pinheiros procurando mais pistas de Merry. A luz estava ficando escassa, e eles começaram a ficar com receio de não conseguirem enxergar as pistas de Merry na escuridão, apesar de estarem na fase crescente da lua. Se entrassem muito fundo na floresta, ainda havia chance de se perderem e demorarem horas para achar o caminho de volta. Estavam discutindo sobre o que fazer quando ouviram um barulho, vindo do lado mais sombrio da floresta. Eles pararam de conversar imediatamente, aguçando os ouvidos. Ouviram mais um farfalhar, agora mais próximo. Sem querer, assim como sempre acontece, eles começaram a pensar em todo tipo de criaturas sinistras que poderiam habitar uma floresta. Mesmo Frodo não se lembrava de elfos, de Bilbo ou de Merry. Sua mente estava ocupada demais com garras e dentes afiados, prontos para estraçalhá-lo. Sam e Pippin não tinham pensamentos menos horripilantes que Frodo. Mas tomando sua última dose de coragem, Frodo foi à frente do grupo e pegou um pedaço de galho maior. Pelo menos, ele tentaria mostrar um pouco de bravura. Ouviram um grande farfalhar numa moita à sua frente, e algo medonho e pavoroso pulou diante deles. Gritos desesperados, seis pernas de hobbits correndo e um galho grande jogado ao chão foi o que se seguiu.
Voltem aqui, seus hobbits covardes! Enfrentem seu destino cruel! Gritou Merry e depois riu à vontade. Sim, a coisa medonha e pavorosa era ele. Mas o medo fez os jovens hobbits verem além da realidade. Isso foi cruel, Merry! Disse Pippin voltando e respirando ofegante. Pensei que fosse um goblin das montanhas das histórias de Bilbo ou algo assim. O goblin das montanhas? No condado? Só você mesmo, Pippin. Merry riu mais um pouco depois de ver as caras pálidas dos três, que estavam parados como soldados envergonhados e derrotados. Precisam ver a cara de vocês. Queria ter um espelho agora. E continuou a rir um pouco mais. Nós já entendemos, disse Frodo tentando manter a compostura. E você? Não deveria estar seguindo Bilbo? Falou mudando o foco da conversa. Merry parou de rir e começou a falar. Eu estava. Não o perdi de vista. Mas um pouco mais ali à frente, ele simplesmente desapareceu. Um momento estava lá e no outro havia sumido. Procurei rastros, mas só encontrei algumas pegadas indo na direção sul. Posso estar enganado, mas tenho quase certeza que ele vai para o Vale Comprido. E nos bosques desse lado, não me garanto. É muito fácil nos perdermos, ainda mais à noite. O Sr. Peregrine poderia nos guiar. Ele foi criado por essas bandas. Sugeriu Sam com um fio de esperança. Pippin? Pippin é tão bom como guia como o Foco Bofin é cozinhando. Disse Merry rindo de novo. Mas a comida do Foco é horrível. Disse Pippin. Exato. Você entendeu minha linha de raciocínio. Respondeu Merry com um sorriso de canto. Muito engraçado. Disse Pippin fazendo caretas. Sinto muito, Sam, mas acho que teremos que desistir de nossa jornada. Disse Frodo de forma gentil, já preparado para esse momento. Bilbo deve ter despistado Merry, e se foi para o Vale Comprido ou outro lugar, não temos mais como saber. Vamos ter que voltar tudo isso à noite e sem ver os elfos. Pippin mostrou para a direção de onde vieram, desconsolado. Sugiro fazermos uma fogueira, Frodo disse de forma animadora. Para assarmos algumas salsichas e bacon, nos fartarmos e conversarmos até pegarmos no sono. E amanhã de manhã, voltamos com as forças renovadas e a luz do sol para nos guiar. Foi uma decisão sábia, que foi aceita com unanimidade e alegria. Mas eles não conversaram por muito tempo depois do jantar. Estavam tão cansados que mal haviam terminado de comer, já estavam roncando enrolados em suas capas e cobertores. Sam estava tendo um belo sonho, com elfos da floresta dançando ao redor de uma fogueira e suas canções invadindo o ar noturno. Sam cerrou os olhos, meio acordado, meio dormindo. Aquilo era um elfo de verdade? Ele está mesmo parado ao lado da árvore, olhando para mim? Ele está brilhando? Preciso levantar e ir até ele e... Mas Sam não conseguiu. Tamanha era sua exaustão. Em vez disso, voltou a fechar os olhos e adormeceu num sono profundo. Sem fogueiras, nem música, nem elfos. O elfo que olhava Sam e os outros hobbits dormindo saiu de perto da árvore e caminhou pela floresta até encontrar outro elfo que o esperava mais adiante. Eles decidiram voltar para casa pela manhã, disse o elfo quando chegou. Podemos avisar Mestre Gildor que seu hóspede não precisa mais se preocupar com os pequenos o seguindo. Eles ficarão bem.
E assim, os dois elfos sumiram na floresta, sem que nenhum dos hobbits percebesse. No dia seguinte, os quatro hobbits levantaram doloridos e com o sol já alto. Comeram as sobras do jantar e mais algumas frutas, e rumaram de volta à Vila dos Hobbits. Chegaram depois do meio da tarde, e logo foram em direção à beirágua, pois nenhum deles estava com disposição para cozinhar. Passaram as 4 horas seguintes comendo uma refeição digna de gente sensata e cantando todas as baladas de taverna de que se lembravam no Dragão Verde. Lá, encontraram Folco Bofin, que ouviu deliciado todos os detalhes da perseguição, tendo que muitas vezes pôr ordem na mesa, quando todos queriam falar ao mesmo tempo. No final, como Frodo havia previsto, tinha sido uma revigorante e animada caminhada, e teriam histórias para contar por meses. A noite já havia caído, e as luzes das tocas e casas já estavam acesas, quando agora 5 hobbits, já refeitos e saciados, tanto de música quanto de conversas, caminhavam na estrada, rumo à Vila dos Hobbits, sob um belíssimo céu estrelado e uma lua em forma de foice. Não acredito que vocês correram de um galinho como esse, disse Folco, se referindo a Merry e rindo. Galinho não, galão, retorquiu Merry, rindo também. O assustador galão do Pinheiral. Depois acabamos descobrindo que era só uma codorna, afinal, disse Frodo em tom de poesia e todos riram a valer. Mas o que eu quero mesmo agora é um bom banho e uma cama confortável. Creio que vou passar um bom tempo sem caminhadas longas pelo condado. Sam havia se divertido muito no dragão, mas agora caminhava em silêncio, pensativo. Frodo se aproximou e colocou a mão no ombro de Sam. Desculpe não termos conseguido ver os elfos, Sam. Sei o quanto você queria isso. Mas quem sabe um dia, algum passe aqui pelo condado ou venha visitar Bilbo. Nunca vi um elfo visitar o condado, senhor Frodo, disse Sam tristonho. As coisas mudam, Sam. O mundo nunca permanece o mesmo. Não perca a esperança. Quem sabe um dia você ainda veja um elfo, consolou Frodo. É, disse Sam. Quem sabe, não é, senhor Frodo? Na encruzilhada da Vila dos Hobbits, Folco seguiu em frente, pois ficaria na casa do seu tio, onde estava hospedado temporariamente porque estava ajudando nas colheitas. Frodo, Merry e Pippin seguiram rumo a Bolsão, e Sam seguiu com eles até chegarem à Rua do Bolsinho, onde ele se separou deles, caminhando em direção à toca número 3, que era de sua família. Quando Sam chegou à frente da sua toca, parou olhando o vasto céu na direção das Colinas Brancas, a oeste. Imaginou como seriam os portos além das torres nas colinas, e com tristeza pensou no belo povo, deixando para sempre a Terra-média, como o Sr. Bilbo contava em suas histórias. Será que ele conseguiria vê-los antes que todos abandonassem as terras de cá e partissem para o oeste? Pensou no seu sonho e de como parte dele não parecia um sonho. Aquele elfo na floresta era real? Só quando e se ele visse um elfo, ele saberia dizer. Enquanto isso, ele guardaria a lembrança daquele sonho em sua mente. E assim, não esqueceria o povo que amava as estrelas, assim como ele amava as flores do jardim em Bolsão.